está a sua saúde? Está tudo bem com você? Como vai o seu emocional, a sua cabeça também está bem? Me escreva, este programa é sobre bem-estar. Eu aguardo você me escrever, dar sugestões, contar algo sobre você. Estou aqui na Just TV, tá bom? Vamos fazer uns exercícios agora para cuidar da sua saúde, do seu bem-estar. Bem viver, não é? Vamos esticar o corpo. Estique bem o seu corpo. Isto. Para trás as mãos. Ótimo. Gire os seus pés naquele exercício que você já conhece. Isso. No sentido contrário. Ótimo. Alterne um pouquinho os seus pés e movimente. Perfeito. Agora você vai unir planta dos pés. Une aqui, segura um pouquinho, balança, mantenha a sua coluna ereta, fecha os olhos, respira tranquilamente. Agora você vai esticar as suas pernas, se mantém nesta posição. Se não for confortável, pode cruzar suas pernas também, tá bom? Então, nós vamos inspirar, elevar os braços, estica, segura o ar. Expira, volta. De novo, só pelo nariz. Toma o ar, eleva. Segura o ar. Expira, desce. Isso. Entrelaça os dedos, peso das mãos na cabeça, solte. Relaxe, solte bem a cabeça. Ótimo, voltando. Vamos passar para outra postura agora. Você vai se sentar desta forma. Sente aqui nos calcanhares. Está bem assim? Então entrelace os dedos e puxe. Estique. Puxe bem. Ótimo, e agora vá para frente. Estique, solte a cabeça, encolhe o abdômen, arredonde a coluna. Vá para cima, estique, puxe, olhe lá em cima, palma das mãos. Solte. Ótimo. Com as suas mãos nesta posição, você vai simplesmente girar. Gire. Ótimo. Sentido oposto também. E agora você vai fazer este movimento com as suas mãos. Nesta posição, observe os seus dedos, como vão ficar, os seus braços bem esticados. Nesta posição. Agora procure apoiar os dedos dos pés no chão atrás, manter a coluna ereta e permaneça um pouquinho nesta posição. Isso, pode voltar. Se você conseguir, deixe uma perna para trás e a outra relaxada. Assim, desta forma. Se conseguir, coloque uma mão atrás e a outra tenta pegar. Esta é uma postura bem gostosa de permanecer. Se você não se sentir bem, mude de posição com as pernas. Voltando, a outra mão atrás, pegue a sua mão, se não conseguir pegar a sua mão, você pode também segurar uma toalhinha atrás, para ir tentando pegar a mão atrás. Isto, volte, ótimo, troque um pouquinho a posição das pernas. Coloque a outra perna atrás, relaxe esta perna, solte aqui. Palmas das mãos, solte um pouquinho o seu corpo. Lá onde você consegue, permaneça. Relaxe ombros e relaxe as costas. Volte devagar. Ótimo. Vai um pouquinho para trás. Solta a sua cabeça atrás. Muito bom. Voltando. Fica um pouquinho nesta posição. Isto, equilibra o seu corpo, estica uma perna
e coloca o outro braço à frente. Sente o seu equilíbrio. Volte. Vamos para o outro lado. A outra perna, braço oposto à frente. Muito bom. Pode voltar. Sente um pouquinho lá atrás. Solte um pouquinho o seu corpo, uma mão sobre a outra, aqui na frente, testa na mão. Relaxe, solte bem. E vai voltando devagar. Respire um pouquinho nesta posição. Inspire e expire calmamente pelas narinas. Uma respiração bem suave, bem tranquila. Agora você une as suas mãos. E nós vamos então elevar os braços com as mãos unidas. Isto, fique um pouquinho, solte os braços, volte, vire um pouquinho para trás, olhe lá atrás, volte para o outro lado. E volte. Muito bom. Tem acompanhado nossos exercícios em todos os nossos programas? Continue assim então, tá bom? Praticando exercícios.